sobre batons, batons líquidos. Eu recebi algumas cores de batons líquidos da marca Shines. Eu recebi da loja Tona Moda Imports, que é parceira aqui do canal e do blog também. Tem cupom de desconto lá pra compra dos batons ou de qualquer outro produto. A loja Tona Moda Imports vende perfumes importados. Vende também os perfumes árabes, os ragbas aí tão famosos aqui na internet. Tem também os batons da linha Shines, batons da MAC também e outros itens de maquiagem. Então é só usar esse cupom que tá aparecendo aqui, que é o cupom JOYCE5, que você ganha 5% de desconto em qualquer compra da loja, tá bom? Eu gravei aí previamente cada cor, como fica nos lábios. Tô aqui com ela também no braço, já tudo borradinho, que já faz um tempinho que eu passei, mas eu queria conversar com vocês. Vocês, quando eu postei nas redes sociais, vocês me perguntaram muito pra fazer uma comparação com os outros batons líquidos que a gente já tem no mercado, exemplo, Vult, Dylos, eu tenho todos aqui, Vult, Dylos, comprei um recentemente também da Toque de Natureza, bem bacana. Eu gravei anteriormente um vídeo pra vocês comparando os batons da Vult e da Dylos. E nessa comparação, a Vult saiu na frente em termos de aplicação, em termos de cor, cobertura. A textura dos batons da Vult são mais cremosos. Isso faz com que o batom demore um pouco mais a secar, mas ele seca. Há quem diga que os batons da Vult não secam nos seus lábios. Os meus, todas as cores que eu tenho, eles secam, ficam bem sequinho. E eu gosto mais da aplicação por serem cremosos. Os batons da Dylos, eles são mais líquidos, o que dificulta um pouco mais a aplicação. E a Dylos tem aquele problema de algumas cores mancham, geralmente as cores mais escuras, como por exemplo essa cor aqui que eu adoro, é a cor sapatilha. Ela mancha, eu só consigo usar esse batom passando um batom cremoso por baixo, tiro o excesso e depois eu passo esse por cima e aí fica show de bola. Mas se eu uso só ele, infelizmente mancha. Uma outra cor da Dylos, que é essa cor aqui, Colan Marsala, que é uma cor mais... Vou até passar ela aqui no braço, que muita gente comparou alguns batons da Shine com esse Colan Marsala. Eu vou passar aqui pra vocês verem que não, nenhum desse da Shines é parecido com o Colan. Ó, esse aqui é o Colan Marsala. Não tem nenhum desses parecido. Ele é um marronzinho, um pouquinho mais cor de telha. E essa cor aqui, Colan Marsala, ela é mais cremosa, assim como os batons da Vult. E ela não craquela, ela não mancha, não fica feia, não precisa passar batom por baixo. A aplicação é muito boa. Então, assim, eu não consigo entender, sabe? Não sei se a fórmula que eles usam é diferente ou é o pigmento que faz o produto, de repente, craquelar ou manchar. Então, o que eu tenho? Hoje eu tô usando, esse que eu tô usando agora, é o Sincronia, tá? É a cor Sincronia da Shines. Então, assim, o que eu achei deles? Alguns têm a pigmentação incrível e fica muito bonito na boca, como, por exemplo, essa cor aqui, que é a cor Música. Ela é clarinha e ela é muito pigmentada. Eu passei ela aqui e ela fica bem pigmentada nos lábios e não mancha, apesar de ser clara. Já essa cor aqui, que é a cor Flick Fleck, ela é um lilás bem clarinho e ele mancha, ele fica muito clarinho e ele mancha, ele necessita de uma segunda aplicação. Uma coisa que é bem bacana também, o batom da Dylos, você não pode aplicar duas vezes que ele começa a craquelar e começa a sair. Esse aqui você pode aplicar duas camadas, que não craquela, fica até melhor. E só que essa cor aqui, em especial a Flick Fleck, eu achei ela muito fraquinha. Tem essa cor aqui que é a Dupe, que é maravilhosa. Eu achei ela bem fiel, não fica fraquinha, fica bem bonita e não craquela. Depois tem essa cor aqui, muito linda também, que é a cor Ritmo. É uma cor muito bonita e não craquela. Esse rosa é esse rosa aqui, estão vendo? E ele também, eu achei ele um pouquinho claro, mas tem esse truquezinho da gente ficar mexendo o pincel lá dentro e o batom ele fica mais pigmentado. Então esse aqui dá pra usar uma camada e ficar intenso, mas com duas camadas fica melhor ainda. Depois tem essa cor aqui que é muito linda, a cor Fita. Muito linda. Depois tem a cor Bambolê, que é a minha favorita. Ele fica laranja, bem laranjão. Tem, acho que penúltimo vídeo que eu gravei é com ele. E acho que foi o vídeo de...
aquele vídeo de perfumes, Murilo testando perfumes, eu tava com esse batom aqui, que é o Bambolê. E ele é o meu favorito, a minha cor favorita, é um laranjão lindo. Ele até parece que fica parecido com esse aqui, mas não fica na bala, eles são bem parecidos. Mas esse aqui, ele é mais cremoso, esse é mais líquido. O Fita é mais líquido, o Bambolê é mais cremoso, então eu gostei mais do Bambolê. Tem essa cor aqui, que é um vermelho bem fechado, que é a cor Arco. É um vermelhão bem fechado, muito bonito também. Só que ele fica também clarinho, meio manchando, necessita de uma segunda aplicação. Então é o que eu falei pra vocês, é o problema de cor. Já esse aqui, ó, tá com uma camada só. E tá essa cor super intensa e bem seco já tá, ó, bem seco. Minha mão tá toda manchada. Isso aqui, bem sequinho. É um tipo de batom que vale muito o custo-benefício. Eles são muito mais baratos, quase metade do preço dos batons da Vult. Os da Vult são mais caros, eu acho, na Nacionais. E são muito mais baratos do que os batons da Dailus também. E apresenta também mais ou menos esse problema que a Dailus. Algumas cores ficam mais fracas e craquelam e mancham. E outras cores não, ficam muito fiéis ao que é ali na embalagem e ficam perfeitas, como essa aqui, tá muito perfeita, muito linda essa cor. Cor Sincronia. Então, os meus favoritos foram o Música, esse aqui, que é o Ritmo. Gostei muito desse aqui também, esse rosão, que é o Salto. Favoritão de todos, Bambolê, muito linda essa cor, gente, pelo amor de Deus. E o Sincronia foram os meus favoritos. De verdade, vale o custo-benefício e eu acho que eu consegui passar aí pra vocês quais as cores que realmente dá esse probleminha de ficar meio manchada, mas super ok também pra passar duas camadas, ele não vai craquelar como o da Dailus. Espero que vocês tenham gostado da comparação. Eu recebi também da loja Tô Na Moda Imports os batons degradê da Bruna Marquezine, que tá super febre aí. Eu recebi 4 cores. A primeira é essa aqui, que é a cinza black. A segunda é essa aqui, que é o red black. Olha que coisa linda. Recebi também o açaí, é esse aqui? Açaí black, tô doida pra usar esse açaí. E recebi também o violeta black, que é esse que tá nas minhas unhas. Eu fiz a unha hoje e passei. O açaí black é essa cor aqui. Fica super linda, dá esse efeito degradê. Espero que esteja dando pra ver aí na câmera. Tá vendo? Ele fica mais escurinho embaixo e vai clareando pra cima. É muito bonito mesmo. Tem lá na Tô Na Moda Imports também. E também dá pra usar o cupom de descontos JOYCE5 pra compra dos esmaltes também, tá bom? É isso, minha gente. Espero muito que tenham gostado. Se você gostou, não deixa de positivar pra ajudar o meu trabalho aqui no YouTube. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva aqui embaixo. É de graça e assim você não vai perder os próximos vídeos. É isso. Super beijo no coração e até a próxima. Tchau, tchau.